a pegada, se eu apertar o espaço, ele entra no ritmo de aceleração. Entendi. Clica várias vezes. Vai trabalhar na carne? Oh! Já deu 9,37. Não, mas aquilo lá, irmão, aquilo lá era tudo coisa daqui, ó. Aperta no F. Brincadeirinha sem graça, né, velho? 2022 ficando a brincadeirinha sem graça.